Esse é o canal da Karine Ribeiro. Favoritos de outono e inverno. Eu ia falar da semana, mas não é da semana, é de outono e inverno. E tô gravando no mesmo dia, então por isso que pode ser que você já tenha visto isso essa semana. Tô gravando no mesmo dia, acabei de gravar o vídeo materno, agora eu vou gravar isso pra vocês. É uns favoritinhos. Na verdade, o que me inspirou... Ai, eu tô com a minha pantufa linda do Dia das Mães aqui. Ai, gente, essa pantufa é muito gostosa, é Dia das Mães. Mas enfim, continuando. O que me inspirou a fazer esse vídeo de favoritos de outono e inverno foi um reachado. Eu fuçando nas minhas gavetas esse fim de semana e eu redescobri um produto que eu tinha descoberto há muito tempo atrás. E eu não parava de usar, gente. Tipo, era o meu produto realmente favorito, assim. E eu usei por muito tempo. E por algum motivo eu simplesmente guardei ele e nunca mais usei. E assim, eu redescobri ele há umas semanas atrás. Que é esse produto da Avon Magix. Não é novo. Eu já tinha usado e eu tinha guardado. E tinha ficado um restinho, sabe como? É isso aqui, ó. Na verdade, eu tinha novo, eu gostava tanto desse produto que eu tinha comprado a mais. Só que eu dei pra minha mãe, eu lembro que eu dei de presente pra minha mãe usar. Então, esse, na verdade, é o último que eu tenho, assim, o último que eu achei na minha gaveta. E esse produto, ele é base... não sei o que pro rosto. A etiquetinha tá bem manchadinha, assim. O que que ele é? Eu não sei se a Avon ainda tá vendendo, mas eu acho que tá, assim. Se eu não me engano, a última vez que eu vi um livrinho da Avon, gente, faz um ano, pelo menos. Provavelmente um ano. Foi a última vez que eu vi um livrinho da Avon. Se eu não me engano, tinha ainda. Tinha esses produtos Magix, né? E esse produto aqui. Esse aqui, ele é um pó. Pó, base e corretivo. Tipo, é os três num só. Ele é bem cremoso, ó, ele é um creme. Ó, dá pra ver? Olha, é um creme. Ele é bem cremosinho. Gente, é tudo. Tipo, eu pelo menos, eu não gosto de base. Eu não gosto de base. Eu acho que eu já falei aqui em alguns vídeos. Eu realmente não curto base. Porque, sei lá, eu sinto que deixa minha pele muito pesada. E eu já tentei várias bases, base leve também. E eu continuo não gostando, assim, de base. Uso de vez em quando, entendeu? Pra dar uma... né, que eu sei que precisa, mas eu não curto usar base. Esse produto aqui, ele é super leve, ele faz uma película levinha na tua pele, e assim, ele não fica oleoso, ele é pó realmente, você não precisa passar pó por cima, não chega a ser um corretivo, porque eu tenho olheiras, né, eu não sei se vocês já devem ter notado nos vídeos, eu tenho olheiras, e essas olheiras assim, não importa o quanto eu durma, elas existem no meu rosto, assim. Sempre existiu, não importa o quanto eu durmo, eu já fiz testes, entendeu? De dormir muitas horas e elas simplesmente não vão embora, entendeu? Minhas companheiras, fazer o quê, sabe? O negócio é abraçar esse tipo de coisa e vamos pra frente, entendeu? Não vou ficar chorando as malas. Então eu tenho olheira. Então no meu caso, realmente, esse corretivo não funciona. Então eu preciso da ajudinha aí de um corretivo. Porém, gente, isso é tudo. É sério, eu comecei a passar agora essas semanas e eu comecei a lembrar o porquê eu amava esse produto. Porque que muitas vezes era só o que eu botava na bolsa assim e saía. Porque realmente ele é ótimo, ele cobre muita coisa, ele é leve, ele é fino, gente. Você não vê que você tá passando 3 kg sabe, máscara no rosto, não. Tipo, ele é fino, ele é leve, ele é gostoso de passar, ele deixa a pele bem assim, aveludada, ele não deixa a pele oleosa, ele não deixa, sabe? Enfim, gente, é um produto 10. Se vocês ainda... eu não sei se outras marcas têm, deve ter. Agora eu vou começar a procurar. Agora que eu relembrei da existência desse tipo de produto, eu vou começar a procurar em outras marcas também. Esse é o da Avon, foi o primeiro que eu usei. Ele é três coisas, então, gente. Ele é da Avon Magix, ele é pó, base e corretivo. Foi o que eu falei, corretivo, dependendo do que você quer cobrir, obviamente não vai cobrir, né? Você vai precisar de um corretivinho. Mas assim, gente,
É ótimo, deixa a pele gostosa, deixa a pele uniforme. Excelente. Vou tentar ver se eu acho de outras marcas, porque eu, na verdade, nem lembrava da existência de um produto assim 3 em 1 desse jeito. Eu realmente não lembrava. É, agora que eu comecei a ver e a lembrar que era maravilhoso, eu vou começar a buscar outras marcas. Se eu não me engano, hoje ainda eu estava vendo um vídeo de favorito de uma menina americana e ela estava mostrando produtos da Tarte. Se eu não me engano, era Tarte. E se eu não me engano, ela falou de um, porque eu vejo vídeo, cuido das crianças, faço almoço, tipo, eu faço 90 coisas ao mesmo tempo, entendeu? Então por isso que meus vídeos são, se eu não me engano, entendeu? Então, se eu não me engano, ela tava falando de um produto da Tarte, pó também, que era também 3 em 1, que era pó, corretivo e base. E ela disse, ela tava falando maravilhas. É, mas é Tarte, né, gente? Tarte não tá muito aí disponível. Você não pode atravessar a rua e ir ali comprar produtos da Tarte, né? Obviamente que não. Então eu vou buscar algo assim que esteja mais disponível pra gente aqui no Brasil. Vou procurar, vou ver se tem alguma outra marca. Se vocês souberem, quiserem me dar uma luz, agradeço. Mas enfim, é um produto super recomendado. Eu, na verdade, não posso passar o vídeo todo falando dele. Gostaria, mas não posso. Tenho mais dois produtos favoritos dessa época do ano. É, um é sombra marrom. Essa aqui também é da Avon. Gente, essa sombra eu uso, pra mim é minha sombra inverno básica. Tipo, eu passo só ela, ó, dá uma olhada. Eu tô passando todo dia, eu passo só ela e esfumo. Eu passo ela em toda a parte aqui da pálpebra e dou uma esfumada e deu, saio pra luta, entendeu? E eu uso essa sombra também com um pincelzinho fino pra arrumar as minhas sobrancelhas. E uso essa sombra com um pincelzinho fino como aqui embaixo também. Porque eu não gosto do lápis delineador, porque ele fica muito marcado. Então eu prefiro usar essa sombra realmente para tudo. Então eu uso essa sombra pro olho, pra pálpebra, pra arrumar minha sobrancelha e aqui pra baixo. Com um pincelzinho fino, né? O do olho é um pincel diferente, enfim. Mas assim, sombra marrom pra mim no inverno é ultra básica. Essa aqui é da Avon Ultra Color. Marrom intenso, coleção chocolate, baunilha e marrom intenso. E outra coisa que eu não passo sem no inverno é os lip balms. Esse aqui é da Avon. O que eu gosto desse lip balm é que ele dá uma certa corzinha que eu acho bacana. Eu não posso, gente, ficar sem isso no inverno, porque o meu lábio ele seca, sabe? E ele fica aquela casquinha. É igual do meu filho. Do meu filho eu também tenho que passar. É aquela manteiga de cacau, porque fica casquinha, sabe? E ele fica puxando. Então, geralmente isso acontece no inverno. Resseca o lábio. O que eu gosto desse lip balm da Avon é que ele também dá cor, ó. Ele dá uma corzinha, ele não é totalmente pálido, tá vendo? Então, assim, três coisas que eu não passo sem no inverno: sombra marrom, lip balm e esse aqui que eu redescobri e meu, é meu novo querido e vou buscar daí de outras marcas para falar para vocês. Tá? Eu testo e falo pra vocês. Gente, é isso. Esses são meus favoritos de inverno. Espero que tenham gostado e até o próximo vídeo. Beijo, tchau. Esse é o canal da Karine Ribeiro.